cara. Eu sou meio, cara. Cuidado com o investigador, hein? Cuidado com o investigador aí, hein? Cuidado com o investigador! Vê? Poxa, né? Beleza. Vai cortar, hein? Foda-se. Cadê Jesus, mano? Aquela que tirar de tudo com o jogo. Eu pego a bomba! Sai! Calma aí, eu vou lá, né? Esquerda aí. Smoke aí, defusa. Defusa, defusa, defusa. Defusa. Vai, vai, vai. É. Bastante. Meu Deus. Força, caralho. Ah, era boot que eu matei, velho. Tenho CT. Tenho CT. Não cara, não cara. Precisa, precisa. Três, não cara mesmo. Ganhamos, gente.
Puxa. Vai, Azul.